Olá, gente. Aqui é o Elton Cozendei, professor de harmonia funcional e improvisação no Instituto Musical Ritmos. E eu queria falar um pouco sobre o propósito da série de vídeos Dicas de Improvisação. Outro dia alguém me abordou e disse: legal aquela tua aula lá, mas não entendi nada. A única escala que eu conheço é a minha escala de trabalho e intervalo para a minha hora do almoço. Aí eu perguntei para ele: você toca algum instrumento ou tem algum conhecimento musical? Ele: não, não toco nada. Pois então, o título da série de vídeos se chama Dicas de Improvisação com Elton Cozendei. Aí eu tenho o número da aula seguido de um subtítulo que é o tema abordado. Talvez se o título fosse Aprenda a Tocar Guitarra, Módulo Iniciante, aí eu tenho certeza que aquele rapaz ia entender o que eu estava falando. Mas essa série de vídeo segue um outro caminho. São dicas rápidas e funcionais destinadas àqueles que já tocam ou já têm um certo conhecimento musical. Mas o Elton, você vai ensinar o padre a rezar missa? Veja bem, o universo musical é muito vasto. Não tem essa de eu já sei tudo, ok? Mesmo porque a cada instante surge um novo guitarrista com uma técnica inovadora ou com um fraseado diferente. Cada um tem uma forma de raciocinar e aplicar o que aprendeu à sua maneira. Uma simples escala pode soar de mil maneiras diferentes em mãos diferentes. O que vai chamar a atenção do ouvinte é o fraseado, é a pegada, ou a técnica, ou o timbre até. Cada um vai se identificar com o que lhe agrada mais. Na verdade, estamos sempre aprendendo uns com os outros. Talvez vai ter uma dica aí no vídeo que você já sabia, mas talvez via de forma diferente. O meu propósito aqui é poder contribuir com as pessoas, dividindo um pouco da minha forma de pensar e aplicar tudo o que eu aprendi até aqui. E para aqueles que querem se aprofundar bem mais nos assuntos, além das dicas dadas nos vídeos, logo logo estarei disponibilizando todo o curso online. Estarei informando a todos assim que estiver pronto. Até lá, vamos seguindo com as dicas. Então, se você gostou do fraseado ou da forma de ensino abordada aqui nos vídeos, não deixe de se inscrever no meu canal para ficar sempre atualizado. Compartilhe o vídeo e me ajude a espalhar um pouco mais de conhecimento musical por aí, ok? Obrigado a todos e bons sons!